Aê, nasceu! Tô sabendo. Quem acompanha o canal sabe, né, que eu tô aprendendo isso aqui meio que na cara e na coragem, né? Você pode perceber que hoje, por exemplo, tá numa posição diferente. O bandolim tá mais alto, eu tô testando as posições aqui, né, porque até agora eu peguei só. Eu peguei mãozinha de violino. Mas aí eu descobri hoje que tem um negócio que você tem que fazer com a mão mais parecida com o violão. Método de bandolim americano, né? Passei o olho rapidinho. Eles estão tocando assim, mas eu não sei. E o bandolim tá mais pra cima. E os caras tocam bandoleira. E o negócio de espremer aqui o bandolim, que pra mim, ó, ficar esbagalhando aqui é uma loucura pra mim. E o que que eu fiz? Eu peguei o banquinho, né? O banquinho do violão, que normalmente eu ponho na perna esquerda, o destro põe o banquinho do violão na perna esquerda, tá? Então ele levanta a perna esquerda e dentro do violão ali. O canhoto faz o contrário. O que é que eu estou fazendo? Eu estou invertendo. Eu sou destro. Eu estou invertendo a posição. Eu estou usando aqui o banquinho, mas na posição de canhoto para o violão, né? Quer dizer, né? O destro no violão usa o banquinho na perna esquerda. Quem é canhoto faz o contrário. E eu tentei o banquinho na posição correta para o violão, mas não prestou não, né? E agora eu estou tentando botar na perna direita para o violão ficar mais, o bandolim ficar mais alto, né? É tentativa, eu reacerto, tentativa, né? Tenta ver o que acontece. Se ninguém cair duro, né? Não tiver um, sei lá, uma cãibra e ficar estribuchando aqui, tá bom, né? Então é isso. Ah, exercício da página 22 do Lurux. Eu não tenho falar isso, não. É NLOLAOURUX, na editora Record. Então, na página 22 tem um exercício bonitinho. Aquele que eu tenho feito há algum tempo aí com vocês. Mamãe, cadê o negócio aqui? Ah! Entretanto, porém, contudo, todavia, o que acontece? Saúde! Chegando na quarta linha do exercício, né? A quarta linha de texto. O texto musical é a partitura, não é a poesia cantada, né? Não é a rima cantada. Chegando no quarta linha, na quarta linha do texto, fica uma coisa horrorosa, porque eu não estou conseguindo fazer direito. Então eu vou dar uma raladinha nisso aqui antes de voltar a gravar. Então, portanto, daqui para frente eu irei gravar a primeira, a segunda e a quarta linha. Ah, mas não vai matar a música? Não. Vai ficar tranquilo. Vai não. Eu dei analisado aqui. O último tempo. A última figura da terceira linha dá para se encaixar perfeitamente com a primeira da quarta linha. Nem vai parecer que teve corte. Né? Então, agora é só questão de acertar aqui o negócio, né? Então vamos tentar, né?
estão vendo aqui, ó, esse aqui é o meu baixo. Esse é um contrabaixo, quatro cordas. Harold da Janine. Ele é bonitinho, né? Ele é de escala longa. É uma beleza. Vou ver se hoje eu finalmente lembro, né, de trazer aqui pra vocês, pra mostrar, pra comparar o tamanho do corpo do bandolim com o baixo elétrico. É a primeira vez que eu tô gravando nesta posição, então, velho, talvez fique pior do que as outras gravações, tá? Então é isso aí. Ah, para de novo. Terceira linha, enfim, a única percepção, coisa que deu para perceber, é que tem menos erros, né? Então é isso aí. Ah, que era isso mesmo, entendeu? Tava muito ruim o bagulho, então para não ficar assim muito horroroso muito tempo, assim, aí de corta um pedacinho, aí daqui a pouco, quando não estiver prestando, a gente volta a mostrar, né? Eles o meme, né? Aqui tem coragem. Acho que vai. Pra onde eu não sei, mas eu acho que vai. Não, filho, você passou demais. Pera aí, foi a primeira, a segunda, a primeira cortada, a segunda. Essa aqui a gente deixa pra mais tarde. É, seguindo os conselhos de Mestre Miágua. Se tu tá correndo, e o carro tá capotando, você desacelera, né? Vamos lá. Thank you.
ficou muito ruim. E aqui temos dois estudos que eu não farei agora, mas eu farei no futuro. Eu já fiz, mas ficou muita porqueira. Eu deixei quieto. Vamos cantar daqui a pouco a musiquinha de novo, aquela fofinha. Ô mamãe, por que tá errando o torce tão besta? Tá bom, mas vamos lá, ó. Posição nova, ó. Sei, tô achando altamente esquisito. Tudo diferente, gente, que diferente. Pera aí. Deixa eu tirar nosso amigo Pleco de trás. Temos aqui um bonitinho. Eu vou ver se eu arrumo outra versão de Amazing Grace. Essa aqui, sei lá, não sei. Não sei, sei lá.
Eu acho que eu dei uma viajada aqui na partitura, mas tá bom. É porque na verdade aqui eu tô lendo. Deixa eu tentar inverter aqui pra vocês. Isso aí, vai. Vai, filhinho. Transformar. Isso aí, girar. Não. Não pode dizer que não tem movimento no vídeo, né? Até de cabeça para baixo ficou. Enfim. Acontece. Essa versão que eu tenho da Amazing Grace. Marrom. Então ela tem a melodia ali de baixo. Eu tava tentando aqui, feito um jegue. Tava aqui tentando tocar tudo ao mesmo tempo. Mas aí, enfim. Primeira vez que tentei também fazer. Então é tá mais ou menos, né? Então é isso. Deixa eu transformar de novo. Aê, beleza. Então o que eu faço agora? Bem, o que eu faço agora é. Eu vou mostrar pra vocês. Eu tô um tempão pra fazer isso, eu não consigo nunca. Não é? Então é isso aí. Só foco aqui, ó. Na cadeirinha, ó. Ó. Cadeirinha. Linda cadeira, né? Quem foi? Sim. Assim, assim. Não lembro quem foi o pintor que pintou a cadeira. Mais ou menos nessa posição, não. Acho que foi Van Gogh, se não me falha a memória. Vamos lá, ó. Este é o bandolim, ó. Beleza? Bonito, né? Olha que fofinho. Não adianta nada, né? Ó, este é o bandolim. Fica aí. Cai não, filhote. Fica aí quietinho. Isto. Esta porqueira é o bandolim, né? Lindo. Não caia. Caiu. Isto aqui era o que eu tocava antes, tá vendo? O trabuco. Isso aí é mais engraçado. Pra mim é muito engraçado isso. Eu saio daqui. Se levantar mais no braço. Pra cá.
Olha que lindo, né? Cadê, ó? Deixa eu ficar o tamanho do corpo juntinho ali, ó. Isso aí, ó. Que beleza, né? Olha que lindo que ficou, né? É isso. Basicamente é isso que eu queria fazer há algum tempo. Esta demonstração de tamanho. A demonstração feita, mico pagado, né? E isso aí, eu vou aqui então. Meu Deus, isso aí, mico. Vamos lá. Pra ter 15 minutos, tá quase meia hora, mas tá bom. Ai, ai, valeu.